Olha, o Nordeste brasileiro começa o ciclo junino no mês de junho, com Santo Antônio, casamenteiro, padroeiro de Tracunhaém, nos feriados de 12 e 13, São João no dia 23 e 24 e São Pedro nos dias 28 e 29 de junho. Mas no mês de julho, precisamente no último final de semana, é comemorado o mês de Santana. A fogueira de Santana aqui no Engenho Terra Preta já está pronta. Nossa Senhora Santana, ou Santa Ana, que é a avó de Jesus, ela é padroeira da Serra do Engenho Trapuá e do Engenho Primavera. E essa tradição do mês de julho de queimar a fogueira também se realiza aqui no Engenho Terra Preta, município de Tracunhaém.